Vocês costumam esquecer de pegar alguma coisa na hora de sair de casa? Porque, tipo assim, a chave, a máscara, o juízo, pelo amor de Deus. Pois tem uma famosa que anda esquecidinha. É a cantora Maraísa, gente, da dupla com a Mayara. Ela esqueceu a irmã no hotel e foi se preparar para um show sozinha em outra cidade. A Mayara soube que tinha sido esquecida pela irmã durante uma live com a Rafa Kalimann. Olha só que engraçado dessas duas, viu? Vamos ver. É real isso? Fica ligando, calma. Não, gente. Deve ser palhaçada dela, de zoando. No meio da live, ela não ia fazer isso, não. Não. Não, eles não iam me deixar eu. Eu sou cantora. Ai, gente. Eu sou cantora. Foi um momento exato que ela descobre que a irmã deixou ela, viu? É ou não é um tombo, viu? Agora, quando a Mayara se deu conta de que realmente tinha sido esquecida pela equipe, eles voltaram para buscar ela, viu? A cantora depois fez alguns stories para acalmar os fãs. Olha só que presepada, vamos ver. A Maraísa foi de avião, gente. Me esqueceram, mas eles já vieram me buscar de volta porque eles acharam que eu ia de avião também e eu não fui. Olha, bem eu esquecendo a Maraísa nos cantos, viu? Olha que presepada.